Já tá quase podido. Boa noite a todos os bacamadeiros do município de Coxixola. Boa noite. Boa noite a todos de Coxixola, aos congolenses, aos coxixolenses, aos são dominguenses, né? Tem um São Domingo, levanta o braço, muito bem. Isso aqui, esse terreno é de Zé Futuoso. Ele permitiu nós ter essa imagem, essas três imagens aqui, todo fim de todo noite de São João nós vim fazer a abertura do São João aqui. Aí tem um amigo Torado que vai ficar tomando conta dos bacamateiros, mas eu. O rapaz Douglas aqui, ó. É nós três que vamos tomar conta desses bacamateiros até o fim da nossa vida, né, Douglas? Se Deus quiser, pronto. Valeu. Já tá feito. Já tá... Zé de Lola ressuscitou. Não, aí estão fazendo safadeza, Zé. Fazendo rir, então. Mas não é isso que eu estou pensando. Não é não, não? Você é um homem de fato. Graças a Deus. Vai! Ah, agora! Vai! Eita, bateu peteco. Olha. Oi! É, sim. Aê, agora vá. Vai se embora. Dá pra quem pegou a porta? Ah, eu tenho que ver.